Aí galera, ó, hoje eu tô aqui com esse Onix LT, esse modelinho aqui, ó, mais novo, né? Esse carro aqui tá fazendo alguns reparos aqui na oficina e o cliente pediu pra gente estar dando uma verificada pra ele aqui nessa porta do motorista, porque tá dando um barulho estranho, né, na hora que fecha a porta, tá vendo, ó? É um barulho que dá, galera, só quando o vidro tá baixo, tá vendo? O vidro tá baixo, quando bate a porta, dá um barulho estranho, tá vendo? Ó, barulho do vidro, né? E é um carro novo, nunca sofreu colisão, então ele pediu para estar dando uma olhada para ele, para ver o que tá acontecendo aqui nesse caso, tá vendo? Então vou estar tirando o forro para ver se tem alguma coisa frouxa, algum parafuso. De repente você tem um carro desse modelo aí novo, né? E tá passando pelo mesmo problema. De repente essa dica aí vai ajudar você aí, então vai acompanhando aí. Para fazer retirada do forro, a gente tem um parafuso 7 que vai por debaixo desse acabamento. Logo mais acima, próximo à maçaneta interna, a gente tem mais um parafuso 7 que vai coberto por esse acabamento. E vindo aqui na parte inferior, a gente tem mais um parafuso 7. Esse forro ele é todo travado com presilhas, além daqueles 3 parafusos 7 que eu mostrei para vocês. Esse acabamento interno do retrovisor, para fazer retirada, você pode usar o auxílio de uma espátula de plástico. Ele é apenas travado por presilhas. Fiz a retirada do forro aqui, galera, ó, como vocês podem ver. O que estava acontecendo aqui? Fizeram a instalação de alto-falante de porta, né? E não colocaram espaçador aqui, ó, entre o alto-falante e a porta. Tá vendo como vocês podem ver, ó? Então, ao bater a porta para fechar, o vidro ele fica pegando lá no alto-falante, aqui na parte de dentro, ó. Tá vendo ali, ó? Aí galera, ó, vou colocar esses espaçadorzinhos aqui, ó. Olha pra vocês verem aqui a marca aqui, ó, no vidro. Tá marcando já, tá vendo? Isso filme. Correndo o risco até mesmo de quebrar o vidro na hora de fechar a porta. Agora eu vou colocar os espaçadorzinhos e vai estar resolvido o problema aí. Do lado direito lá tá normal, galera. Eu acho que só desse lado aqui que esqueceu de colocar aqueles espaçador. Tá vendo? Vou aproveitar, vou colocar até outro parafuso aqui, ó, que não colocaram, tá vendo? Colocaram só 3. Vou botar mais um parafusinho aqui, pronto, tá resolvido o problema do carro. Aí galera, ó, acabou aquele barulho chato, galera, ó. Ó, tá zerado, acabou o barulho. Ó, tá zerado, acabou o barulho. Se você chegou até aqui, se inscreva no canal e deixe seu like no vídeo.